Agora temos que ir pra parte onde sua personagem esbofeteia o papai. Espera um minuto, não é só um efeito sonoro? Não, tem que ser real. Não é, Liso? Parece um pouco exagerado pra mim, mas aí... Você é o filho. Na boa, se tá desconfortável, não precisa fazer. Eu posso fazer por você. E ação! Não! Talvez mais uns por segurança, né? Não! Não! Segurança de quem? Eu não me sinto seguro! Seu Zé Ruela... Essa batida é show. Ô, Lisa, vou trazer a flauta Sasha, você pega o seu saxofone e a gente toca. Eu vou adorar!